caixa de som que a juventude possuía, quando os Novos Baianos começaram a criar sua própria linguagem, em 1970, só funcionava bem com o som dos Novos Baianos. Aí nós escutamos, falamos Novos Baianos, rapaz, que legal, ficou simples, mas eram realmente os Novos Baianos. Besta tu, besta tu, besta tu.